Bom dia! Você que é Yasmin, né? Vim conhecer o paraíso que você vive aqui, né? Ah, um pouquinho, viu? Não vai dar pra ver tudo, não. Tudo bem? Muito prazer, tudo bom, Lucas. Prazer, viu? É... Seja bem-vindo. Obrigado. A gente andou conversando esses dias, custamos chegar num dia que deu certo. Né? Você tava fazendo um laguinho. Fazendo um laguinho. Vamos lá ver? Vamos dar uma olhada. Você mora aqui com os pais? Como é que é? Isso. Meus pais e minha filha. E você se mudou pra cá faz quanto tempo? Vai fazer 2 anos. 2 anos? 2 anos já. Mas a sua vida era na cidade? É, eu morava no interior de São Paulo, Ribeirão Preto. É 2 horas daqui. Mas era uma grande diferença, é, viu? O que você fazia lá? Eu trabalhava com evento. Evento? Evento, é. Buffet. Eu trabalhava com recepção de evento. O que foi a sua chavinha? Foi você... Vir pra cá? O é. Covid. Com a o isolamento. E eu tinha uma menina pequena, num apartamento muito pequeno. E tinha esse paraíso aqui, que os meus pais moravam aqui. Falei, pô, vou lá ficar uns dias. E uns dias, virou uns meses, aí eu aluguei meu apartamento, falei, ah, vou ficar lá até melhorar as coisas. Olha que legal. Tô aqui, então, né? Então você trabalhava com evento. Evento. O evento na pandemia travou, não, né? Parou tudo. Parou tudo. Parou tudo. Aí quando eu vim pra cá, eu não tinha uma renda, né? Aí meu pai, cuida das galinhas, você vai ver, ai, uma beleza. E era assim, do jeito do meu pai, meio bagunçadinho. Aí eu falei, vou. Aí minha mãe, ah, vamos levar na feira, então já tem um ovo, faço um queijinho. E foi aumentando. Ah, vamos levar também outras coisinhas. Então, aqui o sítio hoje, vocês criam gado de corte, de leite. De corte. A gente tem suíno, né? Que a gente vende tanto os leitãozinhos, como carne de lata, banha, tudo. Tem o peixe também? Tem o peixe. Horta. O peixe, hoje em dia, o peixe é mais para consumo, mas a ideia futuramente vai ser para venda. Expandir para venda. Expandir para venda. Porque tem algumas represas aqui para baixo, tem, né? Tem represa de tanque escavado e de alvenaria. Tem de alvenaria as duas opções. Também. E aqui, no caso, a gente está num viveiro aqui. Aqui é um recinto dos emus australianos. Eles estão meio espalhados. Isso então, veio da Austrália? Eles é nativo eles da Austrália. São... E eles não pegam a gente, não? Não, são super tranquilos, dóceis. Assim, em época de reprodução, todo animal tem é meio arisco, né? Esse é aquele que fica com... Não sei se ele tem uma barbela ou um chifrinho azul, parece. É o mesmo? É a face dele que é azul. É? É o macho? É o macho. Olha lá, olha, ele tá lá em cima. Ah, ele é super tranquilo. Ele não pega, não? Não. E aí, vocês de lá pra cá resolveu mexer com aves exóticas. Aves exóticas. Não só aves, como animais, né? A gente tá puxando mais pra esse lado. Ainda falta muito animal que eu quero ter aqui. Mas é. A gente vai fazer uma mini fazendinha. Vamos chegar ali perto. Vamos eu quero lá. Filmar o rostinho dele azulzinho. Aqui tinha uns cafezinhos plantados. Tinha. Ali do outro lado você vê que é um piquete, né? Mas nem sempre foi. Era tudo café. Aham. Uhum. Aí, como a gente partiu mais pro lado das vacas leiteiras, a gente foi tirando os cafés e formando o piquete. Esse é um piquete de MG12 paredão. MG12 paredão é um... Tipo de capim. Um capim pro gado. Pro gado. Proteína, o teor de proteína. Ele Esse é o Zeus. Ele tem um... Parece que o rosto dele é azulado, né? Isso. Ah, cada um tem o seu nome. É, a gente coloca, né? Ainda mais que eu tenho filha pequena. E quem te vendeu eles assim, explicou se eles podem ser criados junto com os outros, assim, normal? Pode. É um animal bem rústico. A gente tem que tomar cuidado com os outros animais com ele. Às vezes um animal mais sensível não aguenta a rusticidade desse. Entendi. Ah, tá, ele pode machucar os outros. Exatamente. É, porque eu já vi uns vídeos brutinho, dele... É brutinho, né? Ele, quando é silvestre assim mesmo, ele ataca ele as ataca. Pessoas, né? Mas o pessoal confunde muito o emu da ema. Ah, tá. A ema, ela é mais... Não, mas eu acho que é, né? O emu mesmo, não é? Mas hoje ele é mais domesticado, mas é porque esses são, né? Domesticados, né? É já acostumou com o ser humano, é criado desde novinho, Você né? Você vê, ele fica... fuçando o dia inteiro, mas ele não mexe com os outros animais, ele é bem tranquilo. Você vê que tem dois casais adultos e aqueles dois ali são filhotes. E você pensa em vender os filhotes deles? Os filhotes. Comercializar filhotes. Comercializar os filhotes deles. Aí vocês têm aqui o peru também? Tem peru, tem ganso ali, tem lá no lago tá o ganso do Egito.
Aqueles coloridinhos lá. Isso. Lindo também. Lindo. E tem algum deles assim que quando você foi comprar, a pessoa falou, ó, oh, esse é mais... Oh, curioso. É muito curioso. Oh. É... Será que ele vai me bicar? Mas não dói, viu? Se não. Bicar não dói, não. Ele só chega perto. É. Olha o olho dele, como é bonito, hein? É lindo. E então, isso que eu ia te perguntar. Tem algum deles que assim, falou, ó, você tem que tomar cuidado porque eles são frágeis de algum tipo de doença? Se você... Não, foi assim um pouco mais na raça, aprendendo. Uhum. Eu tive a experiência com o cisne, que é um animal mais sensível. Os mandarins são também. Mas... Tudo isso você ainda tem? Tenho. Gente, ah, tá lá pra baixo. Vou te mostrar pra você. Ah, legal. Aqui eles estão num lugar que é tipo um pomar, né? Isso. E essas... Tem alguma dessas plantas que eles não podem comer? Alguma coisa assim? Não. São árvores frutíferas. Eles não mexem. Eles não são de mexer, não. A viu? Frutinha do café, será que eles comem? Ou você ainda não viu? Ainda não vi. Não tive essa experiência. Como podou, né? Uhum. Esse ano não vai dar. Só ano que vem pra mim ver se eles vão... Mas eles são bem curiosos. É, né? Tudo que é bolinha, tudo que brilha... Eles pia, eles bica, né? É. Eu vejo que eles estão o tempo todo... Pegando no chão. Ontem nós passamos uma maquininha, então tem muito galinho, muito... Eles ficam, eles são curiosos. O pavão aqui é uma espécie só? É só uma só. Porque eles são de cores diferentes, o macho e a fêmea, é, né? Muito lindo, né? São lindos. Eu, particularmente, gosto de todas as minhas aves, né? Então, eu sou suspeita. Aqueles dois, aquele casalzinho, lá é um casal, o branco e o marrom. É o pato branco comum e o outro é chocolate. Olha lá, essa aqui é uma mestiça. Você sabe qual que eu tinha? Eu acho que eu ainda tenho um macho dele. Tá com um primo meu, eu posso ver que se te interessar. Ele tem um macho, que eu doei pra ele, um macho de marreco pompom. Olha só, você gosta? Adoro. Eu vou ver com ele se ele interessa em te vender ele. Às muito vezes interessante. Interessa, porque gosto. Ele cruza com o marreco comum, ele cruza normal. E não dá híbrido, não? Não, eu não sei. Eu sei que lá na... Eu tinha um marreco, ele não era esse... Igual esse seu aqui, não. Não, esse aí ele é um ganso mesmo, é um ganso do Egito. É. Não, mas o que eu tinha lá, ele era... Aquele Califórnia, ah, sabe? Sim, sim. Marreco Califórnia, eles cruzaram, aí deu o Marreco Califórnia de pompom. Olha só, tinha um gene se é aí, né? É, não sei se é híbrido que fala quando acontece assim, né? Deu um Mas gene muito bom. Bonito esse aqui, hein? Lindo, lindo. Esse é do Egito, então. Esse é do Egito. Foi esse laguinho que você tava fazendo no dia. Ainda não finalizamos ele ainda vai vir um chuveirão aí que vai ficar caindo a água pros emus. Emu gosta muito de água. Eles chegam a entrar na água? Lá, naquela parte rasinha na ali. Mais rasinha, eles entram, eles deitam ali. Bacana é demais. É que hoje tá bem nubladinho, né? Mas... É quando tá mais friozinho eles ficam... Não é bobo, né? Não, quando eles chocam assim... É, eles podem chocar, os outros animais não vão mexendo nem deles. Oh, você fala dos emus australianos. Eles botam em qualquer lugar, uhum. Mas eu acredito que não mexa, é um ovo de casca muito dura. Ah, deve ser igual do avestruz, né? Exatamente, a casca é bem... É até mais, porque um ovo de avestruz você coloca e você consegue fazer uma ovoscopia. Ah, que é aquele negócio da luz. Isso, ele não. Pela casca ser escura e a camada dele ser mais, você não consegue. E você tá pensando em eles mesmo chocar? Não. Vai pôr na chocadeira. A umidade aqui da minha região é muito alta para a incubação. Tem que ser na chocadeira. E aí tem que ter a umidade certinha. A umidade certinha, senão interfere. E vocês já adquiriram tudo os equipamentos. Também. Legal. A propriedade sua aqui, qual que é o tamanho? São 8 hectares. 8 hectares da... alqueires, 80... perdão. 8 alqueires? 8 alqueires. Ué, até bem grande, então. É bem grande. Você vê que pega muito morro. Mas tem muita serra, você fala. Muita serra. Você vê, ela vai até lá o topo, lá, ó. Uhum. De mata você tem quanto? Ai, não vou saber te falar. Não sabe, não. Mas deve ser o que precisa. É, eu não vou saber te falar. Bacana. Agora aqui... Aqui tá os avestruz. Os avestruz. Esse é os que eu tenho medo. É, ele é mais folgadinho. Ó. Esse é o Black. Eu posso entrar aqui? Ele vai... Ele não vai gostar muito, não. Tá. Mas você consegue filmar ele. Ó, lá é a Lila. O macho é o escuro. É o escuro. Deixa eu chegar aqui. Pode chegar. Se ele vier, eu corro.
E esses aqui vieram de onde? Belo Horizonte também. O mesmo vendedor que me vendeu o Zemu, me vendeu eles. Sou amigo, cara, sou seu amigo. Belo Horizonte. Isso. Lindo, né? Demais. E esses aqui, eles botam bastante ovos, né? Bota. Pelo que eu já vi, não sei se é na natureza. Bota, para, é durante todo o ano, vai botando e bota em qualquer lugar também. Assim que eles chegaram, botaram um ovo. Ah, é? É, aí eu coloquei pra incubar, mas não deu certo. Eu acho que devido ao transporte, não tava galado. E aí, estamos esperando os próximos, tá na expectativa. Né? Ver os aqui, filhotinhos. O espaço deles aqui precisa de quantos metros quadrados, mais ou menos? Isso aqui é o mínimo dele, né? Tá, deve ser o quê? Uns 60 metros? Uns 60 aqui, né? metros quadrados. E esse pergolato que você pôs aqui é... Eu pretendo fechar, né? Mas, na verdade, a gente quer trocar. A gente quer pôr os avestruz lá onde tá o Zemu. O Zemu vim pra cá. É, tanto que era até mais baixa que o pergolato. Mas como eles não deixam a gente entrar muito, fica muito à vontade... Você vai bicar doído, será? Não dói. Não dói, não. É bem redondinho o bico dela. Ela dá uma beliscadinha. Ela é curiosa. Bonito. Eu nunca vi um bicho de perto assim, tem um olhão, né? É. E você vê a diferença do pé, né? O outro são três dedos. Ah, esse é só dois? É só dois. Parece que tiraram. Né? Para, Lila. E parece um bicho pré-histórico, né? Você olha assim a pata dele. Depois eu vou filmar o pé do outro que eu não filmei, não. São três dedos e esse aqui são dois. E a sua filha? É filha, né? É, a Valentina. É uma só que você tem? Só uma só. Não, a Valentina fica doida por causa dos animais. Quantos anos ela tem? Ela faz quatro agora em junho, três e pouquinho. E ela fica aqui? Não, o dia inteiro andando. Ah, tá. Ela deve adorar, né? Ama esses animais. Olha esse aqui, esse gostosinho, peludinho aqui, ó. A cor. Na roça, imagina o tanto de carrapicho. Aqui essa casa, ela já era da fazenda. Já era, essa casa quando? É muito antiga, né? Meu pai tem um sítio faz 20 anos. Você sabe do que é a construção dela? É, você fala... Se é tijolo? Não, não é tijolo. Fala esse pique, será? É, eu fui fechar uma janela que tinha, aí não tinha tijolo. Ela é de barro. Capaz pode ser ou de pau a pique ou pode ser de taipa, de pilão de também, taipa, né? É. Os meninos lá do galpão vai saber falar. Esse é o cisne? Esse é o cisne, ele tá solteiro atualmente. Ah, perdeu a namorada? Eu perdi a namorada dele. E ali os mandarins, ó, já começou a colorir. Quando você fala que colorir é porque ele tá irando. É assim, ele troca a pena, né? Então ele fica parecido com a fêmea. E agora que já tá vindo as novas penas, já tá colorindo aí. E ali são dois casais? Ou dois não? Casais. Porque isso. Aquele outro é machinho também. É, também é machinho. E quando você comprou aquele coloridinho, era daquela cor ali? É, quando ele chegou ele era daquela cor, aí depois ele ficou pardo, que ele perdeu as penas, e agora ele tá colorindo de novo. Nossa, que lindo, gente. Olha. A fêmea é toda branquinha, parece toda um pombinho mesmo. É. Muito lindo, né? Mandar mais um pouco. Bom. E eu vejo que você tem bastante frutífero aqui também, tem. Né? Mangueira. Minha mãe sempre gostou de plantar muita... Quando a gente comprou o sítio, não tinha muita opção de fruta. Não? Aí, o que é esse pé aqui? É maçã. É maçã ou é pera? Maçã ou pera? Pera. Né? Falei ah, errado. Tá. É, ela nunca deu. Sabe o que você pode experimentar fazer aqui? Você pode experimentar borrifar água com açúcar nas flores. Sério? Porque às vezes pode estimular a polinizar. A polinizar elas. Não sai desse tamanho. Cadê? Ela cai. Aqui, ó. Aqui, ó. Ó. Ela isso não aqui sai é frutinho, desse... né? Aham. Uhum. Ela não sai desse tamanho. Sempre assim. Não ela lota. Cai? Será que ela aborta? Ela aborta. Ó, então eu vou deixar aí no vídeo, gente. Quem conhecer o que ela pode estar fazendo... Isso, dá uma dica pra dá gente. Dá uma dica, ó. Pezinho de pera. Eu não sei a qualidade dessa pera. É. Mas vocês já comentam a qualidade dela aí. Conta pra quem gente. Quem conhecer... Ó, e o que a gente pode fazer. O que pode ser feito. Esse é um tipo de galinzé diferente, né? Ela é uma mestiça de Sebrite. Sebrite. Isso. Olha. Linda, as penas né? dela. Tem que apurar um pouquinho mais a raça. A raça dela. Aí aqui é pêssego, ó.
Nossa, tá bonito o pé. Não. De flor. Esse já produziu? Já produziu e produziu muito de eu vender na feira. Caixa. Um pezinho pequenininho desse lotou. E é um pêssego de um porte assim grande? Grande. Muito saboroso. Muito bonita. Vem cá, vamos ver as... Um pouco das galinhas ornamentais que eu tenho. Ah, tem as ornamentais tem, também, né? Que eu tô começando agora. Aqui como é que... Tem um Instagram de vocês? Tem. Como é que chama? Criatório Vale da Fortaleza. Criatório Vale da Fortaleza. Isso. Aí aqui eu tenho umas bainhas. Ah lá, tem uma fujona lá no fundo. Deixa eu fechar aqui. Fechei aqui, né? Aqui as baias separadinhas. Separadinha. Aqui. Pra poder não misturar as raças. Isso, pra mim apurar mais a qualidade. Aí é uma... São as bramas. Nossa, que lindo, hein? É. Olha as patas peludas. Uhum. E o galo é grande, a galinha é grande, grande também. Tem uma caipira aí no meio. Aqui já deve ter uns que estão em porte pra venda, né? É. Uns franguinhos, né? Uns franguinhos. Tem alguma dessas raças que é mais melindrosa? Essa brama é muito sensível. É. É. Aqui tem a polonesa e tem a fujona, a parceira você dele. Você quer ali lá pegar? Eu seguro. Deixa a porta tocar aqui ela pra você. Cá. Pode ir. Pode deixa soltar, eu... né? Ela não para lá dentro. Nossa senhora. Rapaz, deixa eu deitar aquela. Por ela. Por essa. A penugem dela cair em cima do olho, ela ficou muito arisca. É. E essa que você soltou é fêmea, fêmea, a pretinha é fêmea. Isso. E o outro é o macho. É o macho. O que tem a barbela ali, né? É. Maior. Olha, que engraçado o cabelinho dele, a peninha na cabeça. É. Aí, né, uma das minhas queridinhas são as sedosas. Aqui, elas. Sedosas? Sedosa do Japão. Ah, eu já vi essa aqui. Parece uma pelúcia, né? É. Aí tem a black e as branquinhas. Aquela lá no fundo tá chocando, tá com 7 ovinhos. E as outras não fica atormentando não, a vida dela? Não, você viu, é super tranquilo. E ela quis botar no chão, podia aqui botar... Aqui tem no... dois machos, né? Isso, dois machinhos. Também é tranquilo os dois, não tem problema com eles. Eles não ficam brigando, não? Não. Aqui são as GLC, GLZ, né? Poedeiras que botam ovos coloridos. Azul, creme. Azul, creme, verde. Diz que as mais escuras, né? Elas botam ovo colorido. As brancas eu não sabia, não. Também botam? Bota também. Bonita, hein? São lindas. Essas são muito bonitas. É. Tem ovo delas aí? Oh, oh, oh. Bonita. Ah. E é um ovão bonito, né? Não, é um ovo muito bonito. A gema... Chama deixando. Não tem problema, não? Você solta elas pra pastar? Solto na graminha aí, ó. Aí depende do dia, você solta. Do horário você vem e solta elas. Já. Como é que é a rotina sua aqui? Ah, a gente começa aqui por volta das 6, que chega o leite, o Gilberto tira o leite, aí vem, eu ajudo minha mãe ali a colocar leite pra fazer doce, fazer um queijo, às vezes uma mussarela, e depois eu vou tratar os bichos. Aí vem tratando tudo com ração. Por volta das 10 a gente vem trazendo as folhas. Uhum. Que eu introduzo as folhas para elas. Que é da horta. Que é da horta. Não só para venda, né? A minha horta. A minha horta também é. É mais a folha que passa ou não? Não. Do consumo? Às vezes você dá a folhinha fresquinha. Folha pra fresca ela também. Não, eu falo que passa porque às vezes. Que não... sobra, né? É, que tá ou... perdendo. Ou às vezes vamos falar que a alface ela tem um prazo, depois ela amarga, né? Por isso que eu falo, eu não planto alface nem pra venda e nem pras aves. Eu planto alface só pro meu consumo. Uhum. Eu foco mais em outros tipos de verdura. Uhum. Muito almeirão, muito couve, muito repolho. Entendi. Porque é tudo que elas podem entendi comer. Entendi. Aqui tem alguma verdura que não é bom, dá pra... Espinafre, pra não é bom. Alface, nenhum tipo de alface é bom. Aqui é as... Nossa, cara de palhaço. Que linda. Parece que é só maquiada. É. Cara de palhaço. A gente procura por um padrão, né? Quem tá mexendo com a ornamental, ela tá procurando um pouco de padrão. Eu também vou deixar aqui no vídeo para as pessoas que tiver alguma ave que for aqui da região, né? Exatamente, que próximo tiver alguma de mim. Ave exótica que você não mostrar aqui no vídeo, né? Às vezes exatamente, te interessa. Exatamente, né? Me interessa. Pode entrar eu tô em contato. Procurando. Não só ave, mas animais aí. A gente ainda tá à procura de mini pig, mini horse, né?
Mini pig é o porquinho pequenininho. É o porquinho pequenininho. Eu sei quem tem um... Aí, ó. Olha lá, se eu não falo... Uma fêmea. Eu acho que é fêmea. Mas esse mini pig, eu não sei o tamanho que é o que você tá procurando, mas eu filmei, depois eu vou te mandar o vídeo do seu Zé Roberto. Ele tava com uma porquinha lá, se eu não me engano ela tava com um ano, aparecia um cachorrinho. É isso aí. Ele tem. É isso aí. Às vezes ele vai pôr ela pra criar. Ó. E aí te fornece aí, né, um filhote. Um pouquinho das poedeiras. Leitão. Essas aqui elas botam. É. Ah, você vê, tem muita pena aí no chão, porque elas não encerraram ainda a troca de pena. Qual que é a alimentação delas? É só... Aqui é a ração, de postura, né? Postura. E o piquete que a gente solta. Agora eu vou abrir ali, ó, pra elas ir passar um pouco. Ah, vai soltar elas agora? Vou soltar elas. Vamos então, lá? Então acho que a gente pode filmar, né? Vamos. Eu vou abrir lá. Aí elas ficam... Elas têm um piquete lugar, lá no fundo. Um piquete fechado, dá a volta. Isso. Achei que era por aqui. Vamos Desculpa. Lá. Imagina. Aí eu abro. É o horário delas agora. O horário. Você vê que já não tem mais ração ali. Então eu vou abrir e você vai ver a alegria que elas saem. Sua mãe tava falando dos filhos. Você foi a que pendeu pro lado da roça. Os outros aquela não... menos imaginou. É, né? Porque minha irmã é professora. Certo. Então minha irmã vem férias, feriado, né? Meu irmão é autônomo, ele tanto foi ele que fez os tanques. Mas aí ele já puxou para outro lado, ele abriu o restaurante. Então já não dá para ficar vindo tanto. Uhum. Eu que era mais nova, que achava que não ia querer. Que coisa, né? Aí tive filho e vim. Olha, e não, e parece que quando é para ser, não é tem... É para ser, exatamente. Você assim, fala não. Que a cadeira que Deus põe para você sentar... É sua. Ninguém você senta, deve estar né? Se apaixonando por isso, né? Deve ser. Sem pretensão, quando as coisas vão acontecendo, você não nem sente, né? Uhum. Ó, vou abrir, ó, alegria. Opa. Elas ficam desesperadas, ó. Olha, esses passam tudo pra elas. Tudo. Você vê que é telado em volta aí, uhum. Desse piquete. Então eu não tenho preocupação com largato, né? Então, com isso que eu te perguntar. Predadores. Não tem nada que preda elas aqui? Não. E na volta do dia elas entram sozinhas? Elas vão entrando. Durante todo o dia elas vão entrando e saindo. Elas, tem um bebedor de água lá, tem aqui também, que elas são fuçonas, elas tomam. Então elas vão entrando o dia inteiro. E esse sistema aqui foi meio intuitivo seu? Vocês, porque assim, isso que eu ia te perguntar. Você tem algum curso, alguma coisa que você fez? Não, eu fui olhando muito vídeo no YouTube. Entendendo como funcionava e vamos fazendo. E nem sempre deu certo de primeira, tem muita coisa que a gente foi mudando. Como diz o outro, bateu com a cara e aprendeu na raça. Isso, né? Eu fiz um curso que o Senar deu. Um curso de criação de galinha caipira. Mas o resto foi aprendendo mesmo. Uhum. E orientando, pegando orientação. Isso aqui traz uma qualidade de vida enorme para elas, né? Porque ela tem um pastinho para elas... É. Olha lá, ó. E já vai ciscar. Vão no silo lá e cisca, esterco. No silo sempre tem um milhozinho na hora que cai da carreta. Exatamente. Da carreta. Aqui vocês estão com quantos funcionários aqui para poder... Só um funcionário. Só um? Um funcionário que me ajuda com gado. Ele cuida tanto das vacas de corte, né? Uhum. E quanto a vaca leiteira. Vacinação, vermificação, alimentação, cerca, tudo. Aí a gente tem prestador de serviço, que nem a gente está construindo ali um galpão. Aqui vai ser um galpão de quê? Para maquinário. Para maquinário. É, proteção do maquinário. Pra deixar tudo fechadinho. Pra não tomar tempo... Ficar no tempo. Tempéries, né? Da isso. Chuva, sol. Então, aí a gente contrata os prestador de serviço. E lá embaixo tem os tanques cavados que eu tinha te falado. A gente pode chegar lá? Então, eu já ouvi dizer que quando nasce a grama assim, ela dá uma selada, né? É, mas não... É que já é uma área de muita pedra, parece, muita né? pedra, lá, você vê ali. Uhum. Rapaz, que isso que infiltra, né? Infiltra naquela parede e naquela. Então a gente vai ter que reforçar essa parede. Então, o peixe aqui você soltou qual espécie? Aqui tem tambaqui, tem pacu,
Tem mais é por diversão, por alimentação, diversão. Pesca. É, o pessoal, a família que vem de fora, o divertimento do pessoal é pescar aí, ver quem vai pegar bem o grandão. Gostoso, né? Ah, tem um grandão. Tem. Entendi. Quando tá muito quente, eles ficam em cima. Ah, tem mais uma lagoa de lá. Tem mais uma, né? Lá. E aquela outra lá? Aquela ali tem mais tilápia, não tem peixe grande, não. Diz que tem um, na rua da minha casa tem um rapaz, chama Vinícius. Ele até quem quiser procurar o contato dele aí, chama VRC. Ele vende alevino de peixe exótico. Olha isso, tipo, carpa colorida. Pirarucu. É, pirarara. Pirarara é aquela que tem um rabo laranja. Acho que você deve conhecer. Já ouvi falar assim. É, jaú, cachara. Eu mesma vou, pintado. Vou querer pegar o contato dele. É, depois eu vou te mandar o contato dele. Aí ele vende alevinos, de, assim, dependendo da quantidade, sai mais em conta. É que esses alevinos são muito caros. É. E eu não sei, aqui a sua região, ela geou forte no ano passado? Geou. Então, porque... Geou bastante. O pirarucu, ele é sensível com o frio. Com o frio. É. E dizem que esse ano vai ser mais frio. Vai. Ainda. Então, porque se for baixar, falando, ele vai te recomendar não comprar o pirarucu, porque ele é sensível. Eu tinha pegado para um primo meu, soltou numa represa parecida com essa. Em um ano ele deu 12 quilos. Um Olha ano. Isso. Aí só o que, que aconteceu? A gente passou um pato voando ali. Será que é do mato? Nós temos uma pata. É cinza? Era é, cinza? Cinza? É nossa. Ah, ela não ela, pega ela, mais lá. Ela, gente. Sozinha ela fica aqui. Ah, capaz que ela tá procurando um namorado. Então, mas tem lá em cima, né? Podia. Então, eu tava te contando aí. Ele soltou e o bicho tava com 12 quilos. Aí veio a geada do ano passado, matou ele. Ai, que chegou dó. Chegou lá e tava morto. Ih, se apega, ele, né? Ele é manso que vira um cachorro. Não, se apega, eu ele, falo. Ele mexia na água assim, o peixe vinha. É. E a gente sofre. Porque ele acostumou isso, né? Ele num tanque, estilo aquele tanque seu lá, só que um pouco menor. Porque ele não precisa de oxigênio, o pirarucu. Ótimo. Ele é pulmonado. Aí ele acostumou ele no tanque o... E ele fazia assim na água, movimento, assim, com um peixinho, né, chamando. Aí ele vinha e comia. Aí. Aí, tanto que chegou uma época que ele, se ele fazia assim na água na represa, que quando ele soltou, o peixe vinha. E ele dava uns botes na água, assim, que dava até, você quase morria. Ah, mas é gostoso de demais. Quem gosta de peixe, não, hein? Quem gosta de peixe, adora. Nossa Senhora. E aí o bichinho morreu lá, você vê que dó. É o valor sentimental, imagina. Mas aqui é um espaço bacana, dá pra, uma das coisas que você pode oferecer pro turista, né, é a pescaria, né? É a pescaria. Né? E os leitão? Tinha 27. Então, a sua mãe falou que vocês vendem pra Ribeirão, né? Isso, lá o pessoal faz muita assadinha, né? Então, quanto que vende um leitãozinho? Ah, um leitãozinho assim, o quilo. Ó. Eu tava vendendo, assim, mais ou menos nesse porte, dava em torno de 150, 100. E ele tá aqui, uns 10 quilos? Uns 10 quilos. Então, porque o que eu vejo na minha região lá, eles... Se bem que depende, né, de região pra região, é. Né? Aqui vocês plantam, tem umas... Tô vendo, tem cebolinha, cheirinho verde, né? Cebolinha, salsinha, coentro. Pimenta. Pimenta, cenoura, beterraba, rabanete... Vocês têm uma alimentação bem saudável, né? Porque tem bastante variedade. Variedade. Tá pouco, né? De cada coisa, porque a gente voltou a plantar agora, porque tava muita chuva, tava muito difícil. Mas bastante coisa. Quem que toma conta da horta? Você? Eu e minha mãe. As duas? Eu e minha mãe. E você pôr a mão na terra depois disso? O que, que você achou lidando assim com a horta? Como é que foi essa... É muito gostoso. Você plantar... E ter o retorno, você acompanhar o crescimento, é bom demais. É, legal, quem né? não tem esse contato deveria ter até num vasinho em casa. É, né? Que é até muito bom. Não. Meu pai tem um sítio faz 20 anos, mas eu vinha final de semana, andava a cavalo, ficava dentro de casa. Só. Não tinha esse contato. Hoje em dia, 100%, né? E ali pra baixo é um córrego? O que, que é que passa aí? É todo o excesso da mina... Vai pra lá. Vai pra esse vem passando algum, em toda a propriedade. Dá peixe aí, alguma coisa? Sabe que eu não sei. A gente não tem o costume de pescar pra não. ver se dá, não, viu? Uhum. Mas é uma água bem cristalina, uma água bem bonita. Ah, é? Então, a intenção de vocês aqui é tirar o lucro de tudo. De tudo. Aproveitar é um o máximo. De cada coisa. É uma propriedade que não é muito grande, né? Uhum.
Não, eu tenho um pouco de vaca leiteira, um pouco de gado de corte, tem um pouco de cada coisa. Então, final de tudo, dão uma boa quantia que dá para se autossustentar, porque o nosso sítio não era sustentável há 2 anos atrás. E sua mãe falou que só injetava, né? Meu pai e minha mãe eram aposentados e gastavam aposentadoria com o sítio, com os animais, porque queria ter um animal. Muita gente é assim ainda, né? E isso não pode. Aí quando eu vim para cá, eu não tinha uma renda, então eu teria que ter uma renda para mim viver aqui. Uhum. E aí foi organizando isso. A horta 100%, né? Uhum. Tudo que eu produzi aqui vender 100%. Os animais que e tem... E a horta dá um retorno bom, né? Dá um retorno bom. Você ainda tem que mais gostar. A pessoa, o cliente sabendo de onde vem. De onde vem, ela tem a sua qualidade, tem o seu valor, uhum, né? É muito bom isso. Aí vocês têm uns pezinhos de café que vocês também estavam vendo a sua mãe torrando lá torrando um cafezinho. Café. A gente tinha mais, mas optou por ter pasto, né? Para as aí vacas leiteiras. O café. E foi tirando, deixou só uma quantidade de era café. Era quanto de café? Era 8 mil pés de café. 8 mil pés. Hoje em dia eu não contei ainda, eu não sei quantos ficou, mas mais é pouco. Mais ou menos uns 1000, será que ficou para trás? Uns 1000 pés de café. Entendi. Bacana. Tô vendo que tem uma moto cultivadora ali que ajuda vocês. Uai, duas mulheres. Vocês mesmo que tocam ela? É, duas mulheres. Vocês ligam de boa? Ela tá parada faz uns dias. Aham. Uhum. Animal silvestre que você falou que vem aqui, que vocês recebem visita deles aqui, você já viu algum animal diferente aqui na região? Não. Tipo, tamanduá? Não, a gente vê muito tiu. Tiu é aquele lagarto. É o largato. Mas aqui é bem tranquilo. Tá telado, né? Uhum. Tem o piquete lá telado, embaixo é telado. Não chega, né? Não chega. Aqui as bananas vocês também vendem na feira. Também vende na feira. Ela tá recuperando agora. A geada que teve foi muito forte. É prata? É prata. Aí tem um pouco de banana aqui, um pouco lá em cima. Essas já tinha aqui no sítio já ou vocês... Já tinha, já tinha. Aqui que a gente é o outro, foi pro outro tanque, né? Deixa eu jogar uma ração, vamos ver se... Eu já joguei. Mas quem sabe... Pode jogar só um pouquinho, só para ilustrar. Não, vamos ver. Tudo, as criações suas, tudo você foi pesquisando. É. Na internet. Foi do zero. Esse método aqui desse tanque é usado muito lá no Mato Grosso do Sul. Como é que funciona? É usado uma telagem, uma ferragem trançada. Você vê. É tipo um reboque. É um reboque super fino. Ele o não vaza, não? O sistema dele de saída de água, ele recolhe toda a água do fundo. É overflow, fala, né? Isso. Bem legal. E aí a água dele você usa para irrigar a planta, alguma coisa? Essa água desse aqui, em especial desse tanque que tá com a tilápia, vai direto para a horta. Porque ela é rica em... Adubo, vamos dizer, né? Esterco, o esterco dela. Tem um nome, não sei se é amônia, nitrogênio, isso. Né? Não sei. Agora, dos outros tanques que não tem... Ali tem outros tanques também. Isso. O primeiro a gente já faz a distribuição das caixas. Tem duas plaquinhas solar. E essa água ela é renovada constante. Constante. Fica entrando e saindo. E essa vem da mina. É, esses peixinhos aí, ó, essa... eu não coloquei não. Não colocou? Veio? Veio na mangueira. Ô, louco. E tá aí, eu nem tô. Olha o tamanhozinho que já tá. Tilapinhas. E elas reproduzem muito cedo, muito, né? Muito rápido. Aí esse aqui... Diz que você tem que... Parece que a pessoa tem... Aqui também tem algum peixinho, alguma coisa. Ah, deve ter, né? Diz que você tem que ir tirando, né? Os... Tem que ir tirando. Os alevinos, né? Os alevinos. Essa placa, ela serve para algum... Tem alguma função? É, essas duas placas retiram a água dessa do primeiro tanque e abastece todas as caixas d'água. Ah, da tá. Granja, dos cavalos, da vaca... O recinto lá de cima do emu. Sozinho. Ela faz esse tem uma bombinha lá que usa energia das placas solar. Eu tô vendo que tá tremendo a mangueira, ela tá trabalhando ela agora. Ela tá trabalhando, ela tá fazendo a distribuição. Mas ela joga constante ou ela para de vez em quando? Todas as caixas têm a boinha, né? Terminou de encher, vai...
No final, ela faz a irrigação dos piquetes. Ah, ela para tá. O quê? Quando não tem sol, você vê que ela tá lenta aí, porque ela não tem armazenamento de bateria. Ela fica mais rápida que isso. Isso. E aqui a gente tem o sistema de irrigação lá da horta por declividade. Que é pela... porque desce sozinho. A horta é lá embaixo, ela vai descendo. Eu ligo ali, tem um filtrinho, tira tudo e vai pro gotejamento. Pra não entupir, né? Porque lá é gotejamento. É, se não tiver esse filtro, vai entupir tudo. Legal. Oi, Yasmin. Agradecer então você pela entrevista. Vou lembrar vocês que o Instagram dela vai estar aqui na descrição. Isso mesmo. O contato dela de WhatsApp eu vou deixar Pode na descrição também. E quem quiser entrar em contato com ela, tiver algum animal silvestre ou quiser adquirir algum animal silvestre, pode estar combinando com ela. Exato. Eu não sei se ela vai estar tendo para já, mas pode deixar já programado, Exato. Né? Se ela não tiver para já, ela pode organizar para... A gente vai conversando e vai agendando isso. Vai organizando. Tá bom. Então eu vou deixar o contato dela aí. Se você também tiver algum animal silvestre, quiser entrar em contato com ela, ver se ela tem interesse de adquirir, isso o contato mesmo. Dela vai estar na descrição também. Obrigada, Yasmin. Eu que agradeço. Sucesso e te muito espera daqui lindo. Um ano, mais ou menos, que a gente pretende ter muito mais Sim, coisa. Eu vou voltar. É muito lindo aqui. E espero que aqui vire um lugar, assim, para receber turista, né? Exatamente. Pra receber... a família, né? Escola, muito legal, né? Muito interessante ter esse contato com a natureza. Com a natureza. O pessoal da cidade aí quiser fazer, sei lá, fazer uma excursão da escola, trazer tá os alunos, né? Vai receber pode combinar, mundo. Né? Vocês podem... É só chamar aí e a gente combina.